pessoal, tudo bem com vocês? Mais um dia maravilhoso, se inicia. Estamos aqui com a nossa querida amiga Luz, que veio passar uns dias com a gente. Que delícia, gente. Que gostoso ter a presença dela aqui conosco. E aí eu resolvi agora, claro, né, levantar, dormimos muito bem, demos tanta risada no dia anterior, aí, enfim. Começar um cafezinho, né? Começar o dia com um café bem gostoso da manhã. Preparar umas coisinhas aqui. E eu mostro tudo pra vocês. Bom dia a todos, uma boa tarde, uma boa noite. Aqui, pessoal, ó, pra começar todo dia de manhã, aqui a Luz faz exercícios com a Simone. E hoje ela tá fazendo aqui em casa, né? Olha que delícia. Fazendo exercícios, gente. Olha. E os cachorros juntos, gente. Aqui é a mesinha do café pra nós. Olha aqui, ó. Que delícia, gente. Olha. A Luz já tá ali, ó. Esticada no chão, largada. E eu já preparei um banquete pra ela aqui. Olha o banquete, né, Luz? Olha que delícia. E aí, minha filha, sensacional. Olha, pessoal, tomamos um café bem delicioso. E agora a Luz tá fazendo um bolinho. E a gente tá deixando assando aqui uns pãozinhos. Porque hoje vai ter uma live, né? A gente vai fazer mais tarde. Pra quem for assistir esse vídeo, a live vai ficar gravada, porque nós estamos gravando hoje, mas a live, né? É, vai. Vai ser feito hoje, mas o vídeo eu vou publicar depois, tá bom? Olha, pessoal, a Luz tá fazendo um bolinho pra gente, bolinho de fubá, né, Melinda? É, o Anderson gosta, né, e nós gosta, também. Lógico. É. E tamo aqui, filha, no dia a dia nosso. Liga na tomada. É, a gente, não, tem que ligar. Não, funciona como? Com é, amor. Ainda não, é, ainda não dá. Ele é assim, esse liquidificador? É, gente, é retrosão, né? Ele é de vidro. Tem vermelho dele também. Só que ele se mexe aqui. Ele se mexe, cada plataforma. Mas olha que gostoso, gente. Um dia gostoso em casa, a Luz ficou uns dias com a gente. Tá ficando aqui uns dias. Daqui a pouco nós vamos gravar também um conteúdo super legal na roça aí com os produtores da cidade. O potencial de Louveira, você sabe que é uva, caqui. Então nós vamos gravar. E tudo isso também vai estar em vídeos futuros aí, tá bom, gente? É, vídeos futuros, sem data pra estreia. Porque a gente grava, pessoal. É. Então. E conforme o tempo, a gente vai editando. Vai editando, vai colocando, porque dá um trabalhinho, né? É. E aí a gente vai... É. Só que esse é temperado. Pois não. Olha que delícia, gente. Maravilhoso. Hoje tá um dia delicioso. Olha que dia gostoso que tá hoje. Vocês viram aí já no início do vídeo, né? Os nossos macaquinhos. Olha que dia gostoso. Aqui é uma benção, gente. Sou muito grato, viu? De verdade. Que delícia. Tinha, pessoal, ela já colocou... Agora deixa eu fazer uma observação, gente, ó. Pra quem não conhece, essa aqui é a Bíblia do arquiteto. Manual do arquiteto descalço, do John Vine Legend. Acho que as pessoas que trabalham com bioconstrução sabem o que eu tô falando. Aí eu tava explicando pra Luz aqui, desse livro que eu ganhei do Anderson, ó, em 2014. E ele é muito interessante, porque tem muita coisa legal, ó. De bioconstrução, paredes, amarrações, estrutura de telhado. Olha aqui, ó. Falando sobre isso. Já li ele todinho, Cor? Já li inteirinho. É muito legal. E eu tenho uma apostila também bem legal de bioconstrução ali em cima. Eu tenho bastante material, gente. Então ele fala aqui dos climas, né? Dos processos construtivos. Olha, tem muita coisa legal. Captador de dois ângulos. Tem muita coisa, ó. As estruturas, enfim, muito legal, aí fica a dica, ó, sobre fundação. Aqui tem um processo, gente, ó, que eu até falei sobre pra vocês já, sobre aquela ventilação através do subsolo. O que que é a ventilação sobre o subsolo? A Luz pode fazer lá. É um ar-condicionado natural, gente, ó. O cano vai passar por baixo da terra, vai captar o ar de fora, passa por dentro da terra onde é fresquinho e entra numa abertura na casa que você pode colocar um sistema de válvula assim, de fechamento e abertura, que você vai trazer o ar fresquinho para dentro de casa. Então, a gente, isso aqui, na verdade, é como se fosse um ar-condicionado natural. A gente chama de ventilação através do subsolo. É bem interessante isso aqui. Está falando sobre ventilação cruzada, lembrando que todo ar quente sai por cima. É bem legal, ó. Então tem dicas bem interessantes
pessoas que estão estudando, que têm interesse, pesquisa aí, talvez tenha até PDF. Para quem vai construir, né? Para quem vai construir, claro. Eu acho que deve ter PDF desse livro, inclusive, porque não é um livro tão barato, mas ele tem. Olha, tem outros, muita coisa, gente, muita coisa. Não dá para falar tudo um dia, ó. Teto sobre solo cimento, portal com teto. São todos os processos construtivos, lajes, né? Essas lajes que a gente pode fazer. Olha, isso aqui também é muito conhecida, né? Que faz as abóboras. E esse processo também construtivo aqui é bem legal também, ó. Tá vendo? Tem muita coisa legal. Então, nós estamos aqui num bairro, chama Bairro Sestaroli, aqui em Louveira. E eu trouxe a Luz para fazer uma gravação. Ela tá gravando aqui com o Sr. João Sestaroli. Ele é produtor de caqui, tá? Que a nossa predominância aqui na cidade é a uva e o caqui. E nesse momento, agora, o caqui que tá em alta, né? Olha aqui, gente, a simplicidade dele, ó, descalço. É, a gente, por exemplo, assim, dia na escola... Que gostoso, gente. Você escutou? Fazer um making-off da Luz aqui gravando, ó. Eu também, é. E a gente... Quando a aula era cedo, um dia de tarde na outra. Olha que coisa gostosa, gente, ó. E o senhor tá com quantos anos agora, senhor? Olha aqui, gente, que gostoso. Olha, quase 80! E olha que beleza nessa sala de toda. E a vida inteira andando descalço, João? É, quase sempre. É? Aqui é um lugar escondido, não tem ninguém, né? Sim. Não, mas nem que tenha, gente. Eu lá no Cio, moro no sítio também. Eu ando descalço o tempo todo também. O pé da gente, ele cria, né, uma casca, né, seu João? Isso. Não entra nem espinho, mas... Ah, é, e desde cedo o senhor plantava caqui e uva ou não? Não, o cedo era uva, milho, tinha ação de vaca, tinha granja. Até foi mudando, né, quando vai perdendo valor as coisas, você não consegue ganhar dinheiro, tem que ir mudando, né? Aham. Uhum. Que dá. E agora é o caqui? Agora você não tá aqui, né? Também tá ruim, agora não sei o que vai aparecer pra frente. Não tá bom. É, é tudo de vender, a turma, tudo sem dinheiro, né? É, né? É, a turma ganha só pra ser sabática, até pra pagar aluguel, a turma não tá pagando. Mas tá muito caro com aquilo ou não? Não, é baratinho. É que, por exemplo, assim, a turma não tem dinheiro, então tem como. Senão, tem ano, quando é bom, chega assim, por exemplo, ganhar 25, 30 reais o caixote. Uhum. De panha, né? Ah. É 25 quilos. 25, barato, né, Luz, mesmo? É. Isso é para compra depois ser revendida, né, né, seu João? Então sai muito barato pro produtor, né? E ele produz uma vez por ano, seu João? É uma vez por ano só. Uma vez por ano. Olha que lindo, gente. Eu tenho muito orgulho da minha cidade, viu? Tem um potencial muito bonito. Lá em cima tá aquela vinícola que eu mostrei para vocês. Né? E aqui é toda sitiada. Ele tá falando um pouquinho, pessoal, né, do uso. A Luz até perguntou sobre orgânico. É como ele falou, é difícil hoje em dia, pessoal, a gente ter uma agricultura assim, que a gente não consiga colocar algum produto. Ele tá até explicando. Por quê? Porque é difícil, né? Vai pegar bicho e outra para produção em grande escala, fica difícil. É um assunto que é difícil a gente discutir sobre isso. Eu acho que o mais importante ainda é manter. O que nós queremos aqui em Louveira, e essa atual administração está fazendo isso, é manter os produtores nativos. Porque senão isso aqui, gente, ia virar tudo empreendimento. Imagina esse sitiante, você viu que ele falou aí há pouco, que está difícil vender por causa do custo, as pessoas não estão dando muito valor. E se deixar para os filiairada mais novos, as pessoas vão tornar isso aqui o quê? Condomínios. Né? Imagina aqui, isso aqui do residencial, e não é isso que a gente quer. Né? A gente tem que manter a nossa tradição. Para quem não conhece Louveira, se quiser vir em Louveira, vai perceber que Louveira é uma cidade pacata. Por mais que nós estamos cercados por grandes cidades, Vinhedo, Jundiaí, Campinas, mas a gente é pacato, a gente tem um semáforo na cidade. Mas olha que bonitinho o fruto. A cor dele é natural, né, seu João? O senhor pintou? Não, é assim. É. Olha, gente, coisa vem. Maravilhosa, é isso? Olha que beleza, gente, o Chevrolet. Olha o cheiro gostoso de óleo, né? Olha por dentro, que belezinha, gosto, Luz, pessoal. Se você for andar na cidade, paga. Agora, como ele fica só no cinto e não no trator, não. Posso ver lá dentro? Pode. Tá lindo. Ai, gente, demais. Muita saudade. Olha isso aqui, gente, banco. Que cor. É tudo original, né, seu João? É, tudo igual. Olha aqui, ó.
Olha aqui o tamanho do volante. Olha aqui, gente, luz. Tudo original, ó. Isso aqui não tem pago, preço que pague, né, seu João? Essas coisas aqui, né? Graças a Deus, né? Você sabe, por exemplo, assim, até mulher quer, né? Porque na cidade você vai andar com um caminhão desse. É, mas tem muita gente que ainda, viu, colecionador, esse pessoal aí, né, Luz? É, os colecionadores que gostam. É. Quem coleciona. Vou mandar o Luke arrumar ele pra mim. Isso! Ah, é aquela restauração que ele faz. Olha que belezinha. É, até o formato dele. Hoje não tem carro assim mais redondado, essas formas bonitas, né? E outros carros, tudo plástico. Olá, pra quem aí, tudo tem contato plástico. Com o Luciano Huck. Luciano Huck. O sonho dele, ó, é reformar esse caminhãozinho aqui, ó. Que beleza. Quem sabe, senhor João, o senhor consegue? Joga pro universo, que tudo que a gente quer, a gente consegue. Que belezinha. Que gente, que belezinha, ó. Ele falou que ele deixa preso, porque arranha tudo ele. Mas é assim mesmo, né, gente? Não adianta, né? A gente, claro, os meus ficam tudo soltos, da luz. Mas a gente não pode, de repente, generalizar tudo isso aqui. Porque são situações diferentes, no meu ponto de vista. Então, ó. Mas à noite ele solta. E aquele outro que tá ali, ele sai passear com ele. Mas não pode soltar porque ele é bravo. Daí ele ataca esse aqui. E é assim mesmo, gente. Fazer o quê, né? E outra, a gente tem que respeitar, porque são pessoas antigas, que tem uma vivência diferente dos meus pais também. Os cachorros ficavam tudo preso, porque não tinha essa cabeça que nós temos de hoje. Então eu costumo respeitar muito isso, viu? Porque eles têm esse pensamento, né? Meu pai, mas jamais, para ele cachorro era para servir, para dava comida e água, e o máximo isso. Né? Olha aqui que ele quer brincar comigo, gente, ó. Brincar. Não, isso. Olha a luz. Vamos lá, vamos. Tadinho, gente. Mas é assim mesmo. Mas eu respeito muito essa maneira deles pensar. Porque, como eu falei, lá em casa também era assim. Né? Mas que gramadão gostoso, gente, ó. Olha. Oi. Oi! Gente, agora a gente vem na horta aqui do projeto Senar, que é um projeto do governo do estado, né? Que tem os cursos. E aí a molecada que faz os cursos. Né, seu José? E a irrigação, como que é? É aqui nos canos. Olha, gente, que nem um tapete, olha que belezinha. Olha, tem rúcula, corpo. Delícia! Aquele maior, o que, que é aquele lá, ó? Aquele mais alto. Aquele maior ali é um que cresce grande. Assim. Ah, tá. Já não é, então, uma verdura mais... Aquela lá é chicória. A chicória, isso que e eu ia falar. E aquele outro maior de lá é... É rúcula. Ah, que delícia. Vocês usam veneno? Não, não, não. Não? Não. É. Mas é do projeto Senar. Eu acho que é tudo mais orgânico. Mas então, eu tô vendo ali que o senhor tem espinafre. Tem ali espinafre. Ah, eu queria quero espinafre. Um pouco de espinafre. Pode ser? Viu? Eu quero... Agora tem que falar com ele lá, né? Se ele vai mas daí eu não posso pagar pro senhor? Pode. Ah, viu? Então. E me diz uma coisa, o senhor não tem mostarda, o senhor não tem, né? Mostarda? É. Tem sim, corpo ali, ó. A mostarda ali, não é? Ah, é. Lá. A mostarda que é gostosa, Luz. É, eu sei, eu amo mostarda. Esse aqui é espinafre, ó. Então, o espinafre que eu queria também. O espinafre também tem que dar uma branqueada nele, olha, viu? Aqui, o senhor, então... Olha, gente, que coisa mais linda, então, olha. Então eu quero um pezinho, eu faço, corpo? Claro. Eu quero dessa aqui, que é maravilhosa, pra nós pôr no lanche hoje, ó. Sim. Hoje nós vamos fazer lanche. Mas vê uma mais bonitinha, mais crespinha. Tem pode a roxa aqui, também. José. Eu vou pegar a faca ali pra cortar. Tá bom. Gente, vamos levar um da roxa também pra decorar. Sim. O lanche. Parece um tapete, né, Luz? Parece. Olha essa aqui. Olha a rúcula. Tá no meio aqui, ó. Essa aqui que é americana? Tudo americana. Nossa, é difícil. É a que mais sai. É porque com ela muita é... muita água, ela não sai. Ela apodrece tudo, igual repolho. Tem que saber, né? É. Beleza. Já trai o massa e salsinha, por gentileza, seu Zé. Gente... Eu guardo esse aqui, ó. Graças os dois, senhor e senhora, Tatia Mama, por quanto nos dá? Ó, gente, aquilo que nós estávamos falando, ó. Pequenas produções aqui, que nem esse que é de um programa, a gente consegue fazer algo orgânico, né, Luz? Perfeito. Com certeza, se fosse uma agricultura maior, que fornece grandes mercados, grandes varejos, o cara não vai conseguir fazer.
Porque é uma produção, daí é uma indústria, né? É. É uma indústria que existe dentro da agricultura. Agora, nessa produção aqui, que a molecada aprende, a gente não conseguiu gravar com eles e com o coordenador, pessoal, porque ficou uma semana depois e a Luz não ia estar mais comigo aqui. Tá? Mas eu conversei com o coordenador, ele é vizinho, inclusive, meu. Olha que linda que tá essa aqui, Luz, aqui na sombra. Tá mais bonita ainda, parece? Olha, estamos em casa agora, depois desse passeio lindo que vocês viram aí. Gratidão ao Marcos, mais uma vez, da Secretaria de Agricultura de Louveira. Seu João, Dona Isabel, né? E como chama o senhorzinho da horta agora? Seu Zé. Seu Zé, gente. Uma gentileza, você vê que pessoas ainda gentil. Assim, gentil, que faz simpático. Com amor. Faz com amor, né, Luz? Além da sim, simpatia, sim. Com e ele amor. Porque a vida dele é a nossa. Tá vendo? Por isso que eu falo pra vocês, gente, é uma lida muito difícil. Por isso que eu concordo com o seu João ter dito que é difícil hoje. Não é que eles trabalham em prol do dinheiro, gente, é que é a sobrevivência deles. Então, aquilo que eu falei, se as pessoas não cuidarem disso, esses locais vão virar tudo empreendimentos, vai acabar com tudo. E a gente não pode deixar perder tudo isso aí, né? Aí nós terminamos o pão, tá? Da live que vocês assistiram aí, que a live vai ser feita, gravada. E deixa eu mostrar, gente, a gente saiu... A nossa sorte que a gente tirou uma bandeja, uma forma antes dos pães que eu fiz pra live, tá? Se alguém tá em dúvida dessa live que eu tô falando, ela tá já gravada aqui no YouTube pra vocês assistirem, tá bom? Ó. E a minha intuição avisou. Ela disse que tava intuita. Conversa com isso porque ele não desligou o forno. Então, gente, na verdade, o que eu fiz? Eu coloquei no timer, porque como a gente fez no forninho elétrico, a gente, sorte que a gente tinha, ó, 6 pãozinhos que foi contado. 2 lanches pra mim e 2 pro Anderson. Que a gente pode fazer 3 veganos e 3 normal. E 2 pra mim, né? E 2 pra cada um. Nós estamos em 3, 6 lanches. Beleza. Só que eu tinha feito mais, que eu fiz 1 quilo de farinha. Olha só, gente, que virou. Não, chorem comigo. Ó, virou um carvão. Eu falei pra Luz que já tem aqui 30 de tijolo pra casa dela. E o pão do nosso café da manhã. É. Lindinho. Aqueles pão que vocês sabem que eu faço, gente. Olha. A gente não tem que mostrar essas coisas porque daí vira os erros de gravações. É verdade. Mas na verdade a gente esqueceu. Acontece. Mas a gente esqueceu mesmo. Na verdade, o que que eu tentei? Eu tentei deixar um time porque essa última fornalha aqui. A gente saiu. A gente saiu. E eu achei que coloquei no time. E aí vai. Kish. Time, minha filha. Funcionou? Time pra hora que a gente voltou. Quando ela entrou aqui na casa... Acho eu que falei, que fedor de queimado. Ai, meu Deus. Mas tá valendo. Olha, gratidão por tudo. Obrigado aqui por vocês nos assistirem. Quero encerrar esse vídeo aqui. Ah, e fica aí de olho que tem mais vídeo, hein? E tem os da Luz aí. Tá? No mesmo tempo que ela tá gravando, eu tô gravando. Porque cada um tem uma visão, enfim. Gratidão por tudo. Beijo, fica com Deus. E até o próximo...